Olá pessoal, estamos prontos para mais uma aula deste incrível curso de AutoCAD. É, a aula de hoje vai ser a continuação do menu Draw. Nós vamos ver os elementos que não foram vistos na aula anterior. Então, como sempre, iniciemos nosso nosso encontro é, criando um novo arquivo. Então, como visto na aula anterior, nós passamos pelo comando line, polyline, circle, arc, rectangle, polygon. Elipse. E vimos também as Nesta aula de hoje, nós vamos passar por Boundary. Regions. Spline. Uh, construction Line. Eu particularmente chamo de X-Line. Ray. Point. Divide. Measure. E aí vamos fazer. A formas helicoidais, formas de rosquinha. E vamos fazer também o que a gente chama de é, como é que eu posso chamar isso aqui? É, Balão de revisão. Então o primeiro elemento que nós vamos ver será SPLine. O que é uma SPLine? o atalho é SPL ou você pode digitar Spline e esse a, é, comando serve para fazer curvas que vão se, se conformando conforme você vai fazendo os pontos de vértice isso aqui é bem útil pessoal quando vocês estão precisando de formas mais complexas é, formas é, curvilíneas, né então, novamente, ó, Spline, Spl, Enter. Ele vai pedir o primeiro ponto, próximo ponto, próximo ponto, próximo ponto, próximo ponto, próximo ponto. E aí, posso finalizar até sem fechar e sem selecionar nenhum outro tipo de comando, apenas dando Enter. Vamos verificar agora, pessoal essa opção aqui de end tangency, o que, que é isso aí? Ó, o, o atalho para acessá-la seria T ou É T, né? Aqui, ó. Tzinho Azul aí, T, Enter. O que, que é isso aí? Uh, ele vai conformar a última curva, ó, ele vai conformar a última curva de acordo com uma reta tangente. Ó, digamos que eu tenho um determinado um determinado retângulo. E eu quero fazer alguma forma curvilínea aqui em seu interior. E eu quero que essa forma ela tangencie este lado aqui. Então vamos dizer que ela começa aqui, ó. Faça essa, esse determinado percurso. E aí meu último ponto, vou selecionar T, Enter. Desculpe. Vamos lá de novo. Spline. Primeiro ponto. E aí o último ponto vai ser em cima deste lado aqui e eu quero que ele tangencie então ó, T Enter e aí seleciono essa direção veja que a curva não extrapola o lado de fora por quê porque realmente ela está tangenciando vamos lá novamente Spline <coughs> próxima opção, pessoal, é tolerância. O que é tolerância? Essa opção aqui. Ao invés da curva estar exatamente no ponto clicado, então eu vou passar aqui por cima. Ó, veja que ela passa exatamente pelo vértice do retângulo. Agora eu vou selecionar a opção tolerância. E a gente vai ver o que, é que acontece. L, Enter. Então olha só: a tolerância. Eu quero que a tolerância aqui seja... Vou colocar 10. Não sei se essa grandeza está boa. Mas já dá para ver o que aconteceu. Ó, eu vou clicar aqui. Vou clicar aqui. E vou fechar. A sp Line. Quando eu seleciono a tolerância e determino sua magnitude. O ponto... O ponto... Aquele ponto em que você clica, na verdade, vai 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 abrigar de um lado e de outro justamente esse valor de tolerância. Então a curva vai passar exatamente até aquele valor. Então, medindo de forma aproximada aqui. DI Enter. Veja que temos aqui aproximadamente 10. Ou seja, está dentro da tolerância que nós estipulamos. Certo? Isso aqui vale para todos os pontos definidos. Ó. Aqui já ficou um pouco a menos. Ou seja, aquele valor é até 10. Né? Ela vai variar exatamente naquela magnitude. Só para que a gente veja mais claramente a diferença, vou fazer outro retângulo aqui. E aí vou criar outra spline. Primeiro ponto. Segundo ponto terceiro. Ó, a tolerância está zerada. Enter, Enter. Neste caso aqui, pessoal, com a tolerância zerada, né, todos os pontos de vértice estão exatamente onde clicados. Vamos criar mais um spline. Spl enter. Ó, conforme nós vimos no comando line, eu posso voltar. Então, se eu fiz algum vértice que eu não, que eu achei errado, posso apenas digitar U e enter. U enter. E aí posso voltar sem ter que começar o meu comando spline <coughs> novamente. E outra característica é o close, que também está presente lá no, no line, né? Eu apenas digito C e Enter. E aí ele vai fazer a ligação até o primeiro ponto. Vamos mais, não acabou ainda. SP line Agora, queridos, antes de clicar no primeiro ponto, eu vou definir o um método. Então, para acessar o um método, atalho M, Enter. E aí, ele vai perguntar: fit ou CV? O fit ele já é o padrão. Então, todas as SP Lines que nós fizemos até então uh, foram feitas de modo fit. V vamos, sele vamos selecionar aqui, só para que a gente faça mais uma vez de acordo com este método. Vou fechar. E agora eu vou selecionar o método CV. Digitei CV e Enter. Veja a diferença agora. Para o desenho de SPLine. Agora, queridos, o, o AutoCAD me fornece, na verdade, a determinação de retas, desculpa, segmentos de reta tangentes, os quais vão definir a forma curva. Então, toda essa curva aqui foi definida de acordo com pontos tangenciais, né, pontos tangenciais a esse segmento de reta. Para alguns casos é melhor trabalhar com fit, para outros casos é melhor trabalhar com esse método CV. É interessante, pessoal, que toda, toda a spline criada possibilita a edição de forma rápida. Como? Ó, cliquei, além dos grips, pontos normais, ó, eu tenho esta setinha aqui. Vou clicar e ele vai me dar a opção de fit ou control vertices. Já está fit, porque eu já fiz tá? assim. Vou selecionar os control vértices. Ele já mostra aqui os vértices de controle. Ó, essa aqui foi feita com control vértice. Então para que eu faça alteração, por exemplo, basta eu usar esses vértices aqui. Ó, clica e arrasta. E aí eu posso moldar a, a sp line já feita. Utilizando o control Vértice. Mas aí, ó Posso mudar aqui para método fit Veja que já muda a, a, As reta, a de retas já, já somem E aparecem apenas os grips Então eu posso clicar no grip E mover a meu Bell Prazer São as duas formas de edição, né? O interessante é que eu não fico preso A apenas um método Eu posso variar conforme minha necessidade ó, Neste caso aqui, ó Mais uma, Spline. Degree. O que é que seria degree? Então, D. Enter. Pessoal, isso aqui é o grau de definição da, da linha. Então, pode ser grau 1. Um. Isso é para quem lembra da matemática, é o grau do polinômio. Se eu coloquei grau 1, um, ele vai desenhar retas. Né? Grau 2. Vai desenhar com a forma de parábolas. Então a definição da minha curva vai ser conforme um polinômio grau 2. Olha que legal. Coloca aqui grau 10. Então a forma desenhada vai ter vai ser definida conforme o polinômio polinômio grau 10. Oh, o limite até grau 10, tá? Eu não consigo ultrapassar. Não consigo grau, ultrapassar o grau 10. Então, eu vario aí entre 1 a, 1 a 10, não tem sentido se desenhar com grau 1, né? Senão você faria uma uma, uma polilinha. Mas está demonstrado o comando. Outra coisa bem interessante, pessoal, eu vou desenhar aqui uma polyline para relembrar. Pline enter. Então, aqui temos uma polyline normal. Vou digitar o comando spline. Vou selecionar a opção object com o enter. E aí ele vai pedir para que eu selecione uma polilinha, já que eu já desenhei aqui de forma marota. Cliquei. Selecionei enter. E aí ele transforma uma polilinha em spline. Incrível, né? Incrível, incrível. Ó, oh, se eu clicar, selecionar e, e botão direito, eu tenho aqui atalhos para é, fazer a configuração desta SP-Line. Deixo aí tarefa de casa para que vocês é, explorem, certo? Isso aqui. Pessoal, vamos agora construir, desenhar linhas de construção, ou como eu gosto de chamar, X-Line. O atalho para elas é XL -Enter. Pessoal, isso aqui é bastante útil quando você está fazendo. Uh, você precisa de, de linhas de referência para, para determinar o seu, seu desenho. O que é uma X-Line? Basicamente é uma linha. Realmente, a definição de linha. Essa é a definição perfeita de linha. Né, que você desenha para usar de, de, de base. Né? Você vai determinar um ponto inicial e um ponto final. É justamente para dar a direção desta linha. Novamente, fiz Enter, ou clicando aqui. Ó, ponto inicial, ponto final da direção. E aí, os demais pontos eles vão passar pelo ponto original, né, e o ponto final que você vai clicar posteriormente vai definir a direção da nova linha. Pessoal, veja que ela é infinita. E uma das, das razões dela ser muito boa para a construção de desenho é justamente isso aqui. Ela realmente é infinita. Isso aqui que eu estou fazendo é um zoom, não está chegando. Ó, quanto aqui, chegamos. Agora, vejam que ela tem a capacidade muito boa de emporcalhar seu desenho inteiro, né? Então usem com moderação. Novamente, x line, enter. X line, enter. Ó, oh, primeira opção. Or ou horizontal. H, enter. E agora, eu desenho várias linhas na horizontal. Deixa eu desligar aqui esse esse grid, H -enter. Qual a vantagem disso aqui? Eu não preciso ficar selecionando a direção horizontal, ela já vai automaticamente me pedir apenas um ponto para determinar a, a linha, a reta, né? X enter, vertical, ver, mesma coisa. Apenas clico. No ponto para determinar aonde a reta vertical vai, vai passar. Ângulo. Essa aqui, é, essa aqui é interessante. Acho que dá para fazer ali. X-Line A de ângulo. E aí ele vai me pedir o ângulo ou a referência. Inicialmente eu vou colocar o ângulo: 30 graus. 30, Enter. E aí ele vai me pedir onde. Eu vou dispor essa reta aqui O um ponto por onde essa reta vai passar Vou colocar aqui ó. Porque não está capturando Ah Deixa eu fazer o seguinte aqui pessoal Line Units Metro, ok Line Vou desenhar uma polilinha qualquer aqui. X-Line. Vou desenhar uma horizontal. Outra horizontal. Agora vertical. Vou desenhar duas. Agora uma com ângulo. Então 30 graus. Enter. Agora eu defino a localização da minha reta. Com 30 graus em, rela em relação ao eixo horizontal. Então este ângulo aqui, ó, possui 30 graus. Será que é isso mesmo? Pronto 30 graus. Comprovado. X-Line. Agora, pessoal, vou colocar a opção angular. E aí eu vou selecionar a referência com R, Enter. Ele vai me pedir uma linha. Um objeto de linha. Será que ele vai reconhecer isso aqui? Ó, vamos ver se reconheceu. Ele está me pedindo um ângulo aqui, eu vou colocar ângulo zero, tá? Pronto, reconheceu. Veja que ele criou uma reta exatamente com o mesmo ângulo deste, desta linha aqui criada. Certo? Agora veja se eu colocar... A ah, Enter, referência. Vou selecionar. Bom, pessoal, interessante. Ele, eu estou passando aqui o mouse por sobre essa linha aqui. Ele está fazendo highlight na. na tá falando highlight, ele está fazendo highlight na X-Line. Eu não quero clicar na X-Line. Eu quero selecionar a Polyline que está aqui embaixo. Então, ó, passei o mouse, segurei o Ctrl e cliquei. Pronto. Agora selecionou a Polyline. Então, vamos lá, X-Line. A, ENTER, R, Enter. Agora passei o mouse em cima, CTRL, cliquei. Ó, agora eu não vou, eu vou colocar um ângulo. E esse ângulo ele vai se comportar como adicional ao ângulo é, corrente desta deste segmento. Vou colo colocar aqui 10 graus. Veja que foi criada uma reta cujo ângulo é 10 graus a mais do que este ângulo aqui. Novamente, xl, enter. Vamos agora ver, pessoal, o que é, que é esse bisect. Isso aqui vem de bissetriz. O que, é que seria isso aí? Ó, vou desenhar aqui um retângulo qualquer. X enter. b, de bisect. E ele vai me pedir ó, o vértice do ângulo. Vai ser esse vértice aqui. Vai pedir o ponto inicial do ângulo. Vai ser neste, neste lado aqui. E o ponto final vai ser aqui. O que, é que acontece? Ele vai marcar uma reta passando por este ponto. E essa reta vai dividir este ângulo aqui em dois. Então, se aqui é 90 graus, eu tenho 45 para cá e 45 para cá. Vou desenhar outro vértice qualquer aqui. X-Line. Dissect. Quero este vértice. Ponto inicial do ângulo. Ponto final deste ângulo. Tem uma reta passando por este vértice e dividindo esse ângulo em dois. Bastante útil, né? Bastante útil. Xline. Até me arrependi de, de apagar. Pessoal, a última coisa que nós vamos ver aqui sobre a x Xline, desta dissecação de, de comando, é. O offset, ó. O de offset, enter. Ele vai pedir para que eu determine a distância de offset. Então, vou selecionar aqui 10 metros. 10, enter. Agora pede que eu selecione a linha. Então, cliquei aqui nessa linha. Selecionar essa aqui, ó. E ele vai perguntar o lado de offset. Se eu clicar para este lado aqui, ó. Ele criou uma linha exatamente na mesma direção, uma reta na mesma direção, só que distando 10 metros uma da outra. 10 metros. Deixa eu colocar uma, uma distância menor, X-Line, offset, colocar aqui um metro. Um metro e o lado vai ser para cá. Pronto. É isso. Ah, se eu quisesse colocar do outro lado. Colocar do outro lado. Um metro. Esta é minha meu objeto a ser copiado e deste lado. Pronto. Feito. Como última opção, offset. Agora eu quero selecionar through. T. Enter. Qual a linha que eu quero copiar? Eu quero copiar essa aqui. Ó. Cliquei. E agora. Basta clicar em um ponto qualquer que eu queira que ela vai copiar exatamente para lá. Ó, X-Line. offset. True já está, né? Então, como já está pré-selecionado aqui, Enter. Qual a linha? Essa aqui. E qual ponto? Aqui. Pronto. Feito. Mais uma vez. Quero esta linha aqui e quero que ela venha para cá. Ele criou uma cópia desta linha exatamente com essas características. E com isso finalizamos o comando xline, um dos melhores comandos que, que eu conheço. Próximo comando, pessoal, ray. O que é que ele faz? Ele faz semi-retas. então ele vai pedir o primeiro ponto. E aí, o próximo ponto vai definir a direção. Bem parecido com a X-Line. Porém, é uma semi-reta. Ok? É uma semi-reta. Qual a diferença para. Se vocês não estão lembrando qual a diferença para a X-Line, se eu clico, ele vai gerar linhas nas duas direções. Eu considero bem útil também. Apesar de não usar muito. Mas qualquer coisa, R, -A Y, Enter. Clica no ponto. Segundo os pontos, são as direções deste raio. Um dos elementos bem básicos que não fizemos ainda é o ponto. Então, se você quiser desenhar qualquer ponto, basta. Vou desenhar um círculo aqui. Ó, eu quero desenhar um ponto para marcar o centro desse círculo aqui. Então, P, O, Enter. Specify a point Eu quero aqui, no centro do círculo Cliquei, pronto, feito meu meu ponto Este botão aqui, pessoal Veja que o comando foi encerrado, né? Este botão aqui, ó Ele me faz múltiplos pontos Veja que tem só esta diferença ó. Ele não encerra Ele não encerra o comando até que eu pressione o ESC Até lá, ele vai me pedir sempre um novo ponto Esta é apenas a diferença então, atalho para isso. P.O. Enter. Pessoal, vou mostrar para vocês agora um, uma das coisas mais legais que existem no AutoCAD. Então, vou desenhar uma forma, forma qualquer aqui. Uma coisa totalmente aleatória. Vamos imaginar que eu precise criar um elemento que tenha exatamente essa forma interna aqui, ó. Este, este comando que vai me possibilitar esta alteração, esta ação, é o Boundary. Boundary, Enter. E aí ele vai abrir esta janelinha aqui de criação da Boundary. Ó, ele vai, se eu clicar aqui ele vai pedir para eu selecionar o ponto interno. Aqui é a opção de, de liberar ou não a detecção de ilhas. O que é, que é uma ilha? São elementos assim, ó. Vou deixar marcado, tá? O objeto criado vai ser uma polilinha. E vai ser criado nesta viewport. Então, clique aqui para pegar o ponto interno. Como eu quero criar uma boundary com esta forma aqui, eu vou clicar internamente aqui, ó. Cliquei. Veja que ele fez um pequeno highlight. Se é isso que eu quero mesmo. Enter. Olha, ele vai reclamar aqui uma. Acho que é por conta da SPLine, tá? Ele vai reclamar e vai dizer que tem que ser uma region. Então, ok. Então, foi criado. Foram criados dois elementos. Ó. A da ilha e a externa. Eu vou copiar aqui para o lado. Ó. Ah, se eu não... Se eu, deixa eu fazer o seguinte. Eu vou fazer aqui um, uma polyline. Só para tirar essa dúvida se é por conta da... Da... sp Vamos lá novamente, Boundary, acho que BO, BO já vai, BO Enter. Então eu quero criar uma polilinha e quero que detecte a, a Island. Então cliquei aqui, Peak Point, Interno, agora ele aceitou, ou seja, era esse SPLine mesmo. Ó. Então vou criar uma polilinha com esta conformação, Enter. Veja que aqui eu, aqui eu tenho uma polyline, na verdade é duas, né? são dois elementos. E aqui eu tenho duas regions. Da mesma forma, eu vou fazer o acesso pelo, pelo menu draw. Então, eu vou clicar aqui. Da mesma forma que eu criei uma polyline, eu posso criar uma region por aqui já direto. Ó. Pick points. Vou selecionar isso aqui. Ó. E enter então eu criei uma region eu vou colocar aqui de propósito tá vou colocar aqui de propósito vocês vão saber por que agora mas antes eu vou fazer só mais um teste aqui desselecionando a island detection então está desselecionado quero fazer uma polyline pickpoint, ponto interno Ignorem isso aí e enter. Veja que agora, pessoal, não foi criada a... É que eu copiei. Pronto, agora sim. Vou deletar aqui só pra gente fazer certinho. Então, BO Enter. Pick point. Opa, opa, opa. Island Detection não. Pick Points. Pronto. Cliquei. Veja que agora ele não fez o highlight na ilha. Enter. Pronto, agora ele só criou esta parte externa. Então, essa é a, a serventia da Island Detection. Bem, para finalizar, nós temos aqui duas. Vou pintar isso aqui ó, de vermelho. E isso aqui vou deixar amarelo. Tudo que for amarelo é Region. Tudo que for vermelho é Polyline. A Region, em, em comparação com a Polyline, tem a seguinte, é, tem a seguinte é, vantagem. Eu consigo utilizar o comando de união, de subtração ou intersecção para editar isso aqui. Como é que é isso? Ó, quero fazer um desenho cuja forma final seja a união dessas duas regiões. Então, vou digitar Union, Enter. Vou selecionar tudo e Enter. Pronto. Vejam que se eu fizer isso aqui, ó, Union, vou selecionar da, do mesmo jeito os dois, apertar Enter, veja que ele não vai fazer a união. Uma vantagem boa da Red é um ajustamento isso aí, ó, vou colocar isso aqui, assim. É interessante que se consegue fazer, deixa eu ver se dá para dar o Subtract, esse, Enter, esse. Pronto, fiz um subtract. Interessante, né? Inclusive, ó, o elemento que ficou lá como ilha, ele faz parte do elemento total. Faz parte do elemento total. Vou fazer um copy disso aqui, vou colocar aqui e vou dar um comando aqui chamado intersect. Intersect. O objeto final vai ser a intersecção desses dois elementos. Selecionei os dois e enter. Prontos. Bonito isso, né, pessoal? Bem interessante. Com isso, finalizamos o comando boundary e regions, ou regions. Vamos ver outra coisa bem legal e que me ajudou bastante no, nos projetos de engenharia. Principalmente, me recordo bem nos projetos de estradas. Olha só. Vou desenhar uma SPLine qualquer aqui. E eu quero dividir essa SPLine aqui em segmentos iguais. Como que eu faço isso sem ter um surto? Usando o comando divide. Então, olha só. Venho aqui no menu draw. Clico aqui em divide. Como eu quero que vocês. Fiquem viciados em usar o teclado, então vou escrever. Se não me engano, é div. Div. Ou pode escrever divide mesmo, né? Olha só, o que é que ele vai pedir? Selecione os objetos para dividir. Eu quero dividir minha spline. Cliquei. Aí ele vai me pedir o número de segmentos ou bloco. Vou inicialmente colocar o número de segmentos. Vou dividir isso aqui em 10 segmentos iguais. Então, 10, enter. Tio Dani, você tá mentindo. Pra mim não aconteceu nada. Aconteceu sim. Pequeno gafanhoto. Olha só. Vou selecionar aqui apenas o que teoricamente está dentro da SP Line. E veja só. Tenho pontos criados ó, ao longo da SP Line cuja distância entre eles é exatamente a mesma. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 segmentos dividindo esta SP Line. Incrível, né? Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou criar um círculo. Vou colocar aqui uma cruz neste círculo. Tio Dani, por que você está fazendo isso aí? Você vai ver agora. Eu vou criar um bloco, pessoal. Não precisa, vou batizar aqui o nome de, de bloco, desse bloco de, de C mesmo, só C, vai ser o nome do bloco. O ponto vai ser. O ponto de inserção vai ser o ponto central. Os objetos participantes desse bloco vão ser todos estes aqui. E a unidade metros. Ok. Não precisa se estressar com isso aqui, pessoal. A gente vai ver mais pra frente com mais calma. Então apenas entendam que eu criei um bloco. O que é, que é um bloco? É bom explicar, né? Um bloco são desenhos feitos uh, com o intuito de serem inseridos no desenho quando ele tem muita rep repetição. Então um bloco de uma janela, um bloco de uma porta, um bloco de uma cadeira, um bloco de um carro. Você não vai desenhar um carro toda vez. Você pega o bloco pronto. Então, esse aqui é um, um bloco aleatório que eu criei. Então, vamos dividir esse, esta spline aqui, ó. Vou até fazer assim, vou copiar a spline para cima. Vou pintar espero, os pontinhos que nós criamos, ó, de vermelho. Para ficar mais claro. Pronto, não dá para ver porque é um ponto, né? Mas ele tá lá. Tenha fé que ele tá lá. Eu vou criar aqui agora uma divisão, então, divide div, enter. Vou selecionar minha SPLine. Número de segmentos, os mesmos de 10. Opa, antes eu vou selecionar bloco, tá? Então, ó, B, Enter. Qual é o nome do bloco? C. Lembra que eu coloquei o nome do bloco de C? C, Enter. E ele está perguntando aí, ó, se eu vou querer alinhar é, o bloco à SPLine. Inicialmente eu vou dizer que sim. Enter. E aí ele vai perguntar o número de segmentos. O número de segmentos, 10. Enter. Então o que acontece? Ele dividiu do mesmo jeito, ó, em 10 segmentos, utilizando o bloco. Agora não é mais um ponto, é um bloco. E veja que o círculo com a cruzinha, né? Ele se conforma de forma tangencial ao à spline. Vamos fazer o seguinte. Ó, a gente vai fazer. Eu vou pintar esses bloquinhos aqui de vermelho. Tem que definir pelo bloco. Mas não vai dar certo. Deixa para lá. Vou inserir o mesmo bloco sem agora alinhar, certo? Então, ó, div. Quero dividir essa SPLINE. Dividir por blocos, b, enter. Qual o nome do bloco? C. Poderia ser, poderia ser qualquer coisa: carro, tio Dani, avião, sei lá, vocês que sabem aí. c, enter. Não quero alinhar, então, ó, n, enter. E, número de segmentos, mesmos 10. enter. Ó, agora ele inseriu o bloco na posição original. Ó a posição original aqui, ó. Ele não alinhou. Legal, né? Tio Dani, muito bom isso aí. Muito top. Mas agora eu queria, é, queria dividir. Vou fazer outro elemento, só pra gente não ficar no mesmo. Colocar uma linha inclinada aqui, ó. Pode ser qualquer coisa, tá, pessoal? Um círculo, um retângulo, um polígono, um, uma polyline aberta, fechada, vocês que sabem. Quero dividir essa linha, mas quero dividir essa linha Por comprimento, eu não quero dividir por é, Segmento Então olha só, tem um comando chamado Measure Que vai fazer isso aí eu Vou até fazer o seguinte, eu vou colocar uma linha aqui Com 10 metros Pronto, esta linha aqui possui 10 metros Então eu vou colocar eu Vou aplicar aqui um Measure qual objeto que eu tenho que aplicar o um Measure? Esse aqui. Qual é o tamanho do segmento? Vou colocar 1 um metro. Não aconteceu nada, tio Dani, Você vive me enganando. Não, queridos. Olha o que é que aconteceu. Ó. Ele criou é, ele dividiu isso aqui por comprimentos de 1 um metro: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pontos, dividindo um, uma reta com 10 metros, né? por isso que ficou, ficaram 10 segmentos, todos iguais, todos com metro. Ó, daqui para cá um metro, daqui para cá um metro, vou pegar um aleatório aqui, ó, daqui para cá um metro. Ah, tio Dani, muito fácil isso aí. Se fosse, em, fosse um segmento cuja divisão não, não seja exata, vamos fazer. Ó, mêsure. Agora eu vou usar um bloco, só para facilitar a visualização, tá? Então eu quero fazer um measure neste. Segmento de 10 metros. Eu quero usar um bloco. O nome do bloco vai ser C. Eu quero alinhar. Vamos dizer que não. Não. Enter. Qual o comprimento? Dessa vez eu vou colocar 1,3. Opa, tô fazendo besteira. 1.3, pessoal. Cuidado nisso aí, certo? Eu dei uma coordenada absoluta aqui. Meu Deus, mexure. Quero este aqui. B, Enter de bloco. O nome do bloco vai é CC. Não. Não quero alinhar. E qual é o comprimento? Agora sim, 1.33. Enter. Olha o que aconteceu. Ele dividiu minha linha em segmentos iguais de 1,33 metros. É verdade isso, tio Dani? Vamos ver? Ó, ponto inicial para cá, 133 entre blocos. 133, um, três, três, Pegar no meio aqui, ó. 133, um, mas como não é, não tem resto igual a zero, essa divisão, né, ó, Então o último segmento ele vai ter 069. Certo? 069. Vamos fazer aqui um retângulo. Ó, um retângulo. Measure. Quero Aplicar um measure aqui. Quero aplicar por bloco C. Tanto faz. Vou botar aqui. 2. Enter. Pronto. Três últimos comandos, pessoal, para acabar a nossa aulinha de hoje. Olha só. O próximo comando vai ser o helix. Ou algo como uma coisa de forma helicoidal espiral, né? Olha só, ele cuidar não é espiral. Cuidado com este, este deixa eu aqui. Cuidado com este comando, porque ele pode trabalhar também em três dimensões. Então isso aí tem um potencial absurdo de sujar demais o desenho de vocês. Ó, ele vai pedir o primeiro ponto. Então eu posso tanto clicar lá no botão como digitar helix, h-e-l-x, helix. E, helix. Ponto central aqui. Tô indo bem, beleza. Ele pergunta o raio ou o diâmetro. Não vou nem dizer como é que funciona isso aqui, porque é autoexplicativo, né? Então, vou determinar o primeiro raio. O primeiro raio vai ser de 1 um metro. O que é, que é isso? É do ponto inicial até o primeiro ponto da espiral, certo? Tem um metro. Especificar o raio de topo, ou o raio final. Vou colocar aqui 5. Vai ter 5 metros de raio. Teoricamente, eu, vou, eu já posso finalizar o comando. Enter. Ele fez uma espiral. Cujo raio central, inicial, é de 1 um metro. E o final. Que ele não marca o centro aqui, né? Vai ter 5 metros, de forma aproximada, certo? 5 metros. A partir do ponto central. Helix. Ponto central. Ponto final. Beleza. Agora aqui, pessoal, eu tenho algumas opções. Eu posso tanto colocar o Helix Height, ou seja, a altura da, da espiral. Essa altura aqui é no eixo Z. Certo? Ó, vou colocar aqui 10 metros. Enter. Aconteceu alguma coisa? Não aconteceu nada. Porém, se eu movimentar isso aqui em 3D, veja só. E olha que coisa perigosa. Eu já tinha desenhado essa, essa espiral aqui em 3D sem imaginar, sem lembrar desse pequeno detalhe. Então, daqui pra cá, no eixo Z, tem que ter 10 metros. Vamos medir. D e ENTER. Ponto inicial, ponto final. Ó, Z, menos 10. Certo? Menos 10 porque eu peguei daqui pra cá. Só por teste. Vamos pegar daqui pra cá pra ver qual o rate. Oh, um metro. estava com um metro de hate. Muito perigoso isso aí, pessoal. É um, uma possibilidade infinita de sujar o desenho. Helix. Enter. Raio inicial. Raio final. E agora eu vou colocar aqui helix rate zero. Eu não quero nada em, em eixo z aqui. Vamos ver se deu certo? Oh, deu. Então ela está totalmente no plano XY. Então, tomem cuidado toda vez que forem fazer uma espiral para determinar a altura igual a zero, caso queiram desenhar em 2D. Certo? Mais uma vez, Helix. Enter. Raio inicial, raio final. O Helix Rate já está zerado, não vou me preocupar mais com isso. Agora, ó, Axis Endpoint. A. Ah, enter. Olha só, agora é como se a minha. Espiral ficasse de lado. Isso aqui, pessoal, é mais. Isso aqui é mais um, um negócio para sujar seu desenho. Ó, porque ele vai desenhar em 3D. Por isso que ele ficou nessa conformação, justamente porque você está vendo a espiral de lado. Certo? Cuidado com isso aqui. Qual o problema que pode acontecer tio Daniel? Digamos que eu queira criar uma linha aqui. Estou imaginando que meu desenho está em. 2D. O que eu estou vendo, na verdade, é a projeção A projeção horizontal destas linhas. Porém, estas linhas estão em três dimensões. Horrível, isso, né? Helix Enter. Ponto central. Primeiro raio, segundo raio. Ó, ele já determinou aqui o Helix Rate. Ou seja, já ia dar zebra, né? É. Eu vou, eu vou zerar aqui, eu vou aplicar outro, pronto, fechado, já está zerado aqui, não vou mais me preocupar com isso. Aí. Ó, número de turns, ou seja, voltas. Então, t enter. Vou colocar aqui, está dando três voltas, vou colocar cinco voltas. E enter. Então, ó. Neste caso aqui, eu tenho uma espiral com três voltas uma volta, duas voltas, três voltas. Aqui eu tenho uma espiral com cinco voltas. Ó. Uma, duas, me perdi. Uma volta, duas voltas, três voltas, quatro voltas e cinco voltas. Quanto maior o número de voltas, mais denso vai ser meu elemento, né? Pessoal, para finalizar a definição do do Helix. Uh, nós temos aqui o Twist, né? Vou digitar aqui W Enter. E o que é que ele tem aqui? Ó? ele tem sentido horário e anti-horário. Ele já está setado, né, Para o anti-horário. Vou colocar aqui no horário, ou seja, C W Enter. Veja que ele mudou, né? Acho que não tá dando para ver aqui não. Vou fazer uma espiral mais. Mais modesta aqui. Ponto inicial. Primeiro ponto. Segundo raio. Beleza. Vou botar aqui Turn. Vou colocar aqui só 10 voltas mesmo. Pronto, agora sim. Tem uma coisa mais. Mais legal. E é isso. Ó. Veja que ele está, sendo, ele está preenchendo no sentido horário aqui agora. Ó. Só que eu quero que seja anti-horário. Ou seja, eu vou lá em Twist. W enter e agora eu coloco CCW. Agora está no sentido anti-horário, certo? Vamos desenhar agora uma rosquita. Olha só, coisa incrível, uma rosquita. O que, é que ele vai pedir? O comando é done It. ou naquele atalho que eu acabei de mostrar para vocês. Ele vai pedir uh, o diâmetro interno. Vou colocar aqui 1 um metro, o diâmetro externo dois metros, Vou botar três metros, e ele vai pedir o centro do donut, feito, veja que até eu apertar o esc ele vai repetir o mesmo desenho de donut, novamente donut, diâmetro, detalhe que é diâmetro não é raio tá, diâmetro interno um metro, externo 2 metros. Qual é o centro? Esse aqui. Ó. Raio ponto cinco, Raio 1 um metro. Ou seja, 2 metros de diâmetro externo e 1 um metro de diâmetro interno. Veja que o elemento, pessoal, é o eixo disto aqui, certo? É como se fosse uma, uma espessura virtual, certo? Eu não consigo capturar pontos na, na face externa nem na interna. Por último, nós temos aqui as nuvens de revisão. O que é, que é isso aí? Digamos que eu queira que mude a cor, sei lá, deste Dunnet aqui, ó. Então eu vou lá no. Forma retangular. Ele vai pedir primeiro vértice, segundo vértice. Basicamente é isso aí. O comando por escrito é have cloud. Você pode escrever haveCloud. Isso aqui serve para revisões em projetos, né? Revisões em projetos. E aí, aqui eu posso colocar um texto. Sei lá, excluir. Algumas particularidades, pessoal. Aqui é o comprimento do, do arco. Então, A, Enter. Aqui ele tem um comprimento de 1,36 já de padrão. Vou colocar um menor aqui. Vou colocar de 1 um metro. E eu vou marcar um parecido aqui, ó. veja que a o arco ele tá menorzinho né ele tá menorzinho então lá depende da escala do desenho né do tamanho do desenho você pode aumentar ou diminuir este este valor Have cloud enter o próximo pessoal é objeto o que é que seria isso aí ó vou clicar aqui vou digitar o enter ele vai pedir o objeto e aí, ele vai transformar esse objeto numa nuvem de revisão. Ó, vou desenhar aqui um retângulo qualquer. Have cloud. Objeto. Ó, enter. Selecionar objeto. Transformou em cloud. Aí ele pergunta: ó, Reverter a direção, sim ou não? O padrão é não. Mas eu quero reverter sim. Y, Enter. Veja que os arcos vão ficar agora desse jeito, né? Copiar aqui para um do lado do outro para vocês verem a diferença, né? Um fica para o lado de dentro, um fica para o lado de fora. Mais uma vez. Aqui, pessoal, ó, retangular, poligonal ou freehand é o estilo, né? De padrão ele está como retangular, mas eu posso desenhar de forma poligonal. Ó. Então, have cloud p, enter. Mais uma vez, F-Cloud. Agora, Freehand. F, Enter. Primeiro ponto, pessoal. E aí eu clico, né? E conforme eu mexo o mouse, eu não estou mais clicando. Conforme eu mexo o mouse, ele vai desenhar a nuvem de revisão. Veja que eu apenas clico no primeiro ponto. E aí, conforme eu movo o mouse, ele desenha a nuvem de revisão. F-Cloud. Estilo. O que é, que é isso aí? S-Enter. Se vai ser modo normal ou modo caligrafia. Ele já está no modo normal, então eu vou desenhar aqui no modo caligrafia. C-Enter. E agora, olha só como é que fica a nuvem de revisão. Ele adquire essa aparência aqui. ó. Veja a diferença para o modo normal e modo caligrafia. Esse aqui chama mais atenção, né? Cloud E aqui, ó, Modify Modify, M, Enter É justamente se eu quiser fazer algum tipo de alteração Numa nuvem já feita, né? Então, olha só, eu quero modificar isso aqui Então, seleciona Seleciona se a, a Nuvem de revisão, cliquei Ele vai pedir o primeiro ponto Aliás, o próximo ponto Ele vai perguntar qual é o lado que eu tenho que apagar É esse ou esse? Apagar isso aqui. Pronto. Reverter? Não. Novamente. F Cloud. Modify. M Enter. Quero modificar isso aqui. Cliquei. Ó, quando eu clico, ele já captura um o ponto próximo que eu cliquei. Mas eu quero o primeiro ponto aqui. Então, ó F Enter. The first point. Aqui. E agora sim. Próximo ponto. Aqui. E aí pergunta-se. Qual lado a apagar? Quero apagar isso aqui. Cliquei. E não quero reverter. Não, quero reverter sim. Pronto, feito. Pessoal, com isso nós finalizamos o menu draw. Eu espero que vocês tenham gostado. É, qualquer dúvida, deixem aí nos comentários. Né? Não, esqueçam se de, não esqueçam de curtir e compartilhar esse vídeo. E, e vejo vocês na próxima aula. Até lá.